Pessoal, uma dúvida que eu tinha quando eu comecei a serrar, eu ficava perguntando ao meu irmão, né? Aí, né, para quem está começando aí agora não sabe, por que que a gente tira, né, as beiradas aqui da madeira, primeiro aqui, ó. No caso, a gente fala o casqueiro, né? Explica o pessoal aí, Cro. A gente tira o casqueiro primeiro é porque para não empenar, né? Que a fibra do casqueiro ela é mais forte. Você vai tirando ele e vai puxando. Vai abrindo, né? E vai abrindo. E aqui, ó, igual uma madeira que vai guardar, nós estamos tirando casqueiro dos dois lados para ela ficar quadradinha, para evitar rachar. Porque se ela ficar com casqueiro de um lado, ele puxa, Ela fica rachando, no caso. para rachar é muito mais fácil, né? Racha a prancha depois de pronta. Aqui é para guardar e de jeito aqui quadrado ela racha menos, que o eucalipto já é campeão para rachar. Né? Então é isso, pessoal. Mais uma dica aí, né? Quem puder aí tá fortalecendo aí, continue se inscrevendo aí, deixando o like aí. Obrigadão aí mais uma vez aí.